Graça no dame na inyan bai mi hutu hamutu fale ho hau maluk do pensire hine bene beret telespectadores Jim TV no Rona 9 Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Hamutu ko hau amu vinas pereire programa Aburas Vida Espiritual bai episódio 534. E é momento de nem, da cara colher conavá, tema ira, bebema cadaito, festa, solenidade, imaculada, concessão da Virgem Santa Maria, feto Virgem Irabe Fomores. O lucro nai, maivá, mauala em dovencira, e na feta dovencira roto, me trona o lucro lá evangelho, bebema cá, igreja fomeita a trona, a tu reflete remoto, e a solenidade, Nossa Senhora Nian, solenidade, imaculada, concessão da Virgem Santa Maria. Fontes de Lucas 1:26-36, Hanessan Tuirmainé. E a Fulané, Maroma, Caruca, Anjo, Gabriel, Bacnua Ida, Galileianian, Naran, Nazaré. Bafetorá Ida, Nebehacoto, Tihaona, Bamana Ida, Naran, José, Usi David, Ni Uma Cain. Fetorane, Naran, Maria. Tamatia e Uma, Anjo Dehan, Rahundia, Fetocumane, Oain Teves. Nai hoita. Ronatia liane, ni larantarido, odihusu, bani an rasi, cumprimento ne, katak salos. Anjo dehan, bania. Ketatauk Maria, basa, o retan rahundia ktebes, ihemaroma futaroin. O seikos no tur ahi, uang mane ida. O si hanaran nia, Jesus. Nia sei, sai, emabot. Ema se hanaran nia, Nai as liu roto ni oan. Nai maroma sei harai bania, ni aman David ni ukun. Ni sei ukun jacó ni uma cain, bana fatin. Ni ukun sei rohan lae. Maria husuba anjo. Nee sei sai oinsalos basa hau laholamane. Anjo hatan bania dehen. Espírito Santo sei tumba o. No nai as liu roto. Nikvid sei hamahan o. Tane, santo neve atumoris sei hanaran an maromak ni oan. Oni afeto maluk Isabel mos kousti haona oan mane ida, meske ferik ona. Ida neve emadihan la kous, ni a kous fulang neen ona. Basa, ba maromak buat ira la sustar. Maria dehan, ne sa nai, Atan uan makne, halotuir italia fuan ba, hafuen anjo husiknia. Mawal dobensira, lia maxuen. Maluk dobensira, telespectadores Jim TV, no mostrona nain radio Jim TV nian. Ita, nebe mak participa bebeik ona emissa, ita ser nebe mak mudita, contempo bebeik ona evangelho dané, ita hatene los. Bele de corte, evangelho e da nebema colher quando a anunciação. Evangelho da nebema ita usa, uma creda usa, e é dia 8 de dezembro, comemora a festa Imaculada Conceição da Virgem Santa Maria Nian. Nemos usa, e é 25 de março. Loron, Anjo Gabriel, Bafuatene Benefeto, Katak Niatu Sai, Jesus Tia Inan. E tarei, e a itaninha cronologia tempo, Borisita Emanian. E tenina será cox ita fulancia. Na infeto mos, cox Jesus fulancia. Rússia, março, to dezembro. Ita surava, suramai, fulancia exatamente. Simo mensagem a tu sai inan, ia 25 de março, e parto ia de 24. Igreja, ia ninha lógica humana ida. Igreja, ia ninha lógica divina, espiritual ida. Igreja, ia ninha lógica eclesial ida. Depois, tu longita tu reflete. Evangelho sira, tuir tempo, tuir evento, tuir acontecimento, nebema na conho graça. Hoje, ia pensamentos rumo nebema ao caracfahe. De liu, quando vá, evangelho dané. Anjo Gabriel, enviado, na maroma caruca, anjo Gabriel, bafateneba na infeto, atustai, Jesus te inan. E tareia ne, forno infalmaíta, quando a história da salvação da humanidade nia. Quando o plano estratégico, plano divino estratégico, Santíssima Trindade, né? O insá, mas que tem que sair da lei humanidade, né? Então, Amman Maroma, Oan Maroma, Espírito Santo Maroma, tudo é muito.
hal discernimento espiritual divina nian o isa haruka Jesus segunda pessoa at memórias e mundo molo Jesus mai se haruka o Espírito Santo molo segunda pessoa da Santíssima Trindade tun mai terceira pessoa Santíssima Trindade mak mai o na infeto e na infeto ho ninia simplicidade ho ninia humildade Honi ni harai kantu di tanlian te tundihan. Honi ni kurasaun na ebe mak mose la det. Ni conquista Deus na ebe mak todo poderoso. Ni manan maroma ki na ebe mak astebis. Ni maroma enamorado ho Maria, espiritualmente. Ni maroma domin monu ba Maria. História da salvação ha hu que das iha na ba. Maria ni sin, Maria ni hatan sin a tu colaboro ha ni maroma muda toda a história da humanidade. Maria ni sim muda toda a história mundo nenian. Tambo saída? E te fieres Jesus, igreja iha, catolicismo iha, cristianismo iha, tambo um sim ida na ve, mas Maria ható iha, momento na cono graça, evento histórico, anjo anúncio para Maria, fortendo para Maria, catarina cono graça. E te nascemos católica, e te nascemos que morre o ano para me fieres Cristo, segunda pessoa, Maroma cravelado, né? E tem que agradecer bom uma crada católica. E tem que agradecer para o Maroma que irá na bem, mas honi maneira espiritual, né? Maneira divina, né? O insama que na Maroma sempre ia na fatin preocupação espiritual, preocupação divina, a sua ida lá e ta ema. E te ser na bem, mas mores em mundo timor, rei timor, e te mores da lavara e teres na susar. Mas e te compara com a sua esbara. E te compara agora com a Terra Santa, e te compara com a Ucrânia, e te compara com a África. Rai Barak se reta em relatério, sussar, tamba funo, tamba amlaha, tamba desastres de natureza. E te celebra a festa de solenidade, Imaculada Coração de Santíssima na Infetonia, Virgem Maria. Fano informa a que cada momento, a boca está sim, a boca tem de sim, sim a tua luceda, a tua limarama na vontade. Ao taco o pensamento de Dané, a nessa ema, é uma dica de boas pessoas procuram de fazer boas coisas, mas pessoas santas procuram de fazer a vontade de Deus. É uma dica, boca de halo boa dia, mas é uma neve mais santo no santa, nem boca lá hoje da halo boa de bem mais dia, mas nem boca e nem mores. Leu-se boa dia que bem de halo, né? Nem boca na fatin a halo tuirit, nem broma nem vontade. E Dané me aconteceu na infeto. Jesus nem ina no ita nem ina. Nem halo buat dia que não buat kmanek. Mas veja, nem buat dia que buat kmanek nem halo ne. Nem nunca colen a debuca hela deit ho de halo tuir nem maromak nem vontade. Maolendo a vencira. Maria nem sim hata mba anjo nem nia. Anunciação a tu sai Jesus nem ina. Muda história da humanidade. Muda ita ideia que nem história. Muda história do mundo nem nia. Então isso graça ao ter mundo de nabema na cono ho situação caótica. Situação nunguranga, rumuranga, né? E todo outro. A nessa na infeto, a tana fatin sim, bana imaromak, mas sim de novembro, halo buardia, sim de novembro, buca na fatin maromak de vontade. Alto italori moris, ba maromak, no italori buca na fatin alto hetan maromak e moris, né? Boto todo ita halo, ba transformação o mundo melhorira. Ba hau, ba imi, ba ita outro, ba ita de família, ba mundo tomak. Desejo ba imi uma festa solenidade. Imaculada Conceição de Virgem Santa Maria Nia, devemos uma glória de transformação. Baita no Rei Timor, baita na Nação Timor, baita na Igreja Timor, no mundo toma. Boas festas, Barroto Roto, e seja louvado, Nosso Senhor Jesus Cristo.